Olá, boa tarde a todos que nos acompanham aqui na nossa transmissão de hoje. O CEBIC convida. Inicialmente, eu queria dizer a todos vocês que o ministro está com o presidente da República. Ele nos pediu mais uns minutinhos para entrar aí. Ele vai entrar logo na sequência. Mas eu queria já, de imediato, convidar o secretário Alfredo dos Santos, que está aqui já, que vai participar conosco na transmissão de hoje. Olá, Alfredo. Boa tarde. Tudo bem contigo, Alfredo? Boa tarde, Carlos. Boa tarde a todos. Obrigado pelo convite. Bom revê-los aqui. O Carlos Henrique também que vai participar dessa parte inicial aqui. Tudo bom, Carlos? Como é que Boa está? noite. Tudo bem com Boa você? noite. Boa Tudo? noite, presidente. Boa noite, secretária. Bahia sempre bem, né? E aí vamos ter um excelente, excelente evento. Com certeza. Pessoal que está nos assistindo, é o seguinte: nós fizemos uma inversãozinha aqui, um pouco de pauta. Vamos conversar com o secretário Alfredo, algumas coisas que a gente teria deixado para o fim, né, Alfredo? A gente Exato. tentou ir para depois, quando o ministro chegar, nós continuamos a nossa conversa aqui. Mas Perfeito. obrigado, Alfredo, por estar aqui conosco. Eu te queria inicialmente que você desse uma geral aí de como é que está a parte do Casa Verde e Amarela, como é que está o trâmite dentro do Congresso Nacional. Depois, se você pudesse também citar algumas reuniões que você já marcou com o pessoal da nossa base, sempre até agradeço isso, que você tem me ligado sempre, sempre que você tem um compromisso em algum estado, que você acaba nos avisando e a gente procura juntar a nossa pessoal lá da base. Então, Alfredo, passo a palavra aí para você. Boa tarde, obrigado. Boa tarde, Carlos Henrique. Zé Carlos, como é que nós estamos em relação à Casa Verde e Amarela? A equipe da SNH concluiu os trâmites, ela tinha até 30 dias de prazo legal para concluir os trâmites da nova instrução normativa, que vai reger as novas condições de contratação no programa Casa Verde e Amarelo na área de financiamento. Nós conseguimos, a equipe se dedicou bastante, conseguiu concluir no prazo de 7 dias. Então, nós estamos encaminhando, provavelmente até sexta-feira, para os agentes, para o agente operador, que passará para os agentes financeiros, que tem um prazo de até 60 dias para ajustar os seus processos internos, para que daí passe a valer, então, as condições anunciadas. Em conversa, tanto com a gente operador quanto os agentes financeiros, a notícia que nós temos é que eles também vão dar esforço para que esse prazo seja reduzido o máximo possível, talvez ali na ordem de uns 40, 45 dias. Então, essa é a nossa expectativa. Em relação ao trâmite no Congresso Nacional, hoje, inclusive, o ministro teve uma conversa para definição, né? Nós estamos aguardando a definição do presidente Rodrigo Maia, do nosso relator. Para que a gente possa, então, sequência nos trâmites legislativos. Eu acho que a importância desse programa ela fica bastante clara no volume de emendas que nós recebemos nessa primeira fase. Foram 537 emendas que nós recebemos. Então, eu acho que, por si só, o número já deixa bastante claro a importância que esse assunto tem, né? São poucas as emendas que recebem. São poucos projetos que recebem um volume de emendas tão grande. A equipe da SNH já procurou trabalhar basicamente todas as emendas, nós separamos por tópicos. E vou aproveitar esse momento para reforçar uma ideia, que era o seguinte: o que ficou claro, porque em boa parte das emendas, os senhores parlamentares, eles, considerando que era o modelo da Lei 11.977, da Casa Minha Casa Minha Vida, ela inovou ao seu tempo, onde ela trouxe para dentro da legislação muitos aspectos técnicos e operacionais. Então, isso era bom de um lado, e a dificuldade que ele traz do outro é que sempre que você precisa fazer alguma alteração, por simples que fosse, nós sempre estávamos falando em uma alteração legislativa. Isso trazia uma certa morosidade e dificuldade para que fosse feito. A ideia do Casa Verde e Amarelo, eu repito isso, o ministro tem dito, nós temos dito isso em todas as oportunidades, que é resgatar um pouco de uma marca, de um programa, de uma política de habitação de interesse social, não focada exclusivamente na produção habitacional. Ela não é focada só nisso, ela tem outras vertentes, inclusive as duas primeiras que foram apresentadas, uma fala de
produção habitacional, e a outra fala de regularização fundiária e melhoria. Na parte de regularização fundiária e melhoria, a gente tem tido um contato expressivo das prefeituras, dos governos de estados, dos parlamentares, querendo entender um pouco mais, querendo saber como é que eles podem se preparar. É importante ressaltar que, sabendo da importância que esse tema tem para o país, e ele afeta o país de norte a sul, sem exceção, nós deixamos aberta a possibilidade de emendas parlamentares focada para esse programa. Então, nós estamos ultimando. Essa parte da regularização fundiária e melhoria habitacional, a instrução deve estar pronta dentro de uns 30, 35 dias. E aí, na sequência, nós já temos condição de chamar o primeiro da primeira portaria de seleção. Então, vai estar meio concomitante com os dois assuntos. Aproveitando, também a gente tem conversado bastante, e também por indicação do ministro, a gente tem feito algumas visitas. Semanalmente, a gente tem saído daqui e buscado algumas visitas com dois enfoques principais. O primeiro enfoque, a gente tem ido a cidades, a estados, que têm um desempenho interessante, que têm uma experiência boa, para nos falar sobre regulação fundiária e melhoria habitacional. Então, a gente está indo entender o programa, o que é que ele pode ser qualificado ainda nessa fase de instruções de regulamentação, sempre destacando que o programa de regularização fundiária e melhoria habitacional é um programa de apoio ao município. E por que que era de apoio ao município? Porque, efetivamente, a regularização e a melhoria se dá no município, através do município, por ação do município, que serão apoiadas pelo governo federal através desse novo programa e da iniciativa privada. Então, nesse sentido de visitas, então, a gente inicia a programação sempre com visita aos órgãos públicos, os entes locais, para entender, para conhecer a experiência, saber aquilo que a gente pode capturar e disseminar. E, na sequência, a gente tem buscado um contato com o representante do mercado, né, do setor. E agora, na próxima quinta-feira, nós estaremos em Fortaleza, onde nós temos um evento bastante importante, que terá uma participação de aproximadamente 40 empresários, né? Nós vamos estar recebendo lá representantes do Rio Grande do Norte também, vamos estar recebendo representantes do Pará. Depois, no dia 2, nós estaremos em Florianópolis, Santa Catarina, nós estamos organizando a agenda. Na sequência, nós estaremos em São Paulo, nós estamos ajustando uma agenda com o Sinduscom São Paulo, um evento também na cidade de Ribeirão Preto. E futuramente nós devemos ir ao Rio Grande do Sul, provavelmente na região de Caxias, que tem uma experiência bastante exitosa, inclusive em termos de legislação no que diz respeito à regulação fundiária. Então, a ideia é que a gente vá aproveitando esse momento de visitação para ter um contato mais próximo com o setor, para poder escutar o setor, para poder entender aquilo que é importante na regionalização e, naquilo que for possível nos couber, fazer os ajustes necessários. Além disso, muito provavelmente, num espaço razoável, pequeno de tempo, a gente deve fazer alguns anúncios de melhorias operacionais que vão incentivar ainda mais, além da redução da taxa de juros que a gente já anunciou, além da liberação de recursos com a reprogramação da forma de pagamento de agentes financeiros, nós teremos mais alguns ajustes operacionais que eu acho que vai ser muito bem-vindo, o setor vai ficar satisfeito, que vai propiciar e facilitar a retomada, na verdade, no setor de construção civil, a manutenção e a aceleração dos negócios. Alfredo, só fiquei numa dúvida. É dia 1º ou dia 2 em Santa Catarina, Alfredo? Desculpa, dia 2, perdão. Dia 2. É que eu vou no dia 1º, no final do dia, dia 2. Ah, então tá, porque então eu vou ter que combinar com o meu pessoal lá que eu tinha falado dia 1º. Não, peraí, desculpa. Dia 1º dia 1º é quinta-feira? É. Então, perdão, é dia 1º, quinta-feira. Vou pedir para o pessoal entrar em contato aí para bater o martelo. Não, é dia 1º, é dia 1º. Aqui na coisa. O Carlos, eu sei que você está recebendo algumas demandas aí do pessoal.
Eu queria que você colocasse para o Alfredo algumas dúvidas que o pessoal está tendo com relação até isso que ele falou inicialmente, que eram os normativos. É, na verdade, acho que a principal ansiedade é saber quando chega na ponta, né, Alfredo? Então, a gente sabe que tem que passar por essa regulamentação do Ministério, tem que ter regulamentação do agente operador e até chegar ao agente financeiro. Essa é a grande ansiedade do pessoal, haja visto que a própria já divulgação da resolução do Conselho Curador passa a criar expectativas e a gente não gostaria de retê-las, porque isso não é bom para os negócios. Né? Então, tendo uma sinalização de datas, eu acho que isso é bastante salutar para todos. Né? Eu acho que esse empenho junto ao agente financeiro, principalmente, já que ele, essencialmente, quem vai precisar ajustar o sistema, é fundamental para que a gente possa ter esse cronograma e aí, de fato, ter a clareza dessa efetividade das medidas que já foram aprovadas pelo Conselho Curador e que foram autoria da sua secretaria. Perfeito. Então, só confirmado, né? Nós teríamos um prazo aqui de 30 dias, nós finalizamos em 7, e no começo da semana, então, vai estar já com o agente operador, que é a Caixa Econômica Federal, que depois faz a distribuição para os agentes financeiros, no caso, a própria Caixa ou o Banco do Brasil. E o retorno que nós tivemos é que também eles já estão se antecipando para que os procedimentos possam estar prontos e já esteja disponível na ponta, lá na contratação com a pessoa física, num prazo aí máximo de 40 a 45 dias. Ok. Além dessas medidas aprovadas, sempre indagações para a gente sobre o faixa 1, as retomadas de obra, a sequência dos cronogramas, né? As obras também das entidades, já havia um problema de tarifas para a prestação de serviços da Caixa. Como é que está tudo isso, o andar aí do orçamento e do planejamento do Ministério? Bom, a retomada de obras, ela continua, infelizmente. Não, infelizmente não. Ocorreu razoável que isso aconteça. Nós tivemos uma questão de interpretação do artigo 21 da medida provisória pelos agentes financeiros, que não tiveram um conforto imediato na continuação de contratação. Inclusive, em algumas situações, até teve uma suspensão temporária de contratação, que já foi toda ela regularizada. Né? Pois bem, em razão disso, nós tivemos um certo represamento nas retomadas de obra. Mas retorno, provavelmente semana que vem, a gente vai ter um volume importante de novos anúncios de retomada de obra. Continuamos trabalhando normalmente. A expectativa nossa é, sim, até o final desse ano, ter uma retomada de pelo menos 40, 50 mil unidades. Uma outra notícia muito boa que nós tivemos, não diz muito respeito às construtoras em si, mas é importante para o país, que era um programa da oferta pública, né? Que era a oferta do Minha Casa Minha Vida, lá atrás, para cidades abaixo de 50 mil. Abaixo de 50 mil. Então, nós estávamos com esse problema de 45 mil unidades em situações bastante difíceis, espalhadas por 1.895 municípios do país, por 23 estados. Né? E agora nós conseguimos a solução junto ao Ministério da Economia, junto à PGFN, que se empenharam muito em entender do que se tratava o problema e de nos apoiar na solução. Então, muito provavelmente, a gente vai conseguir rodar a oferta pública e acabar com esse problema que aflige tantas pessoas. Tem tanta obra pronta que não pode ser entregue, é um problema. Então, é mais uma grande novidade, mais uma conquista aqui da gestão do ministro Rogério Marinho. Estava parado desde 2018, né? É muito dinheiro, é muita gente dependendo disso. Então, o ministro teve mais esse êxito. E em relação às tarifas, que é a mudança de fase das entidades, o Ministério da Economia recebeu, mas vocês podem imaginar como é que está lá, né? Então, estava lá absolutamente envolto numa série de demandas,
mas eles analisaram, eles pediram uma complementação de informações para o MDR, Secretaria Nacional, aproximadamente 20 dias, ela já respondeu. Então, a gente está no aguardo de uma definição do Ministério da Economia, e saindo isso, nós podemos seguir, porque, inclusive, há o orçamento já estabelecido para esse ano, para a mudança de fase de uma quantidade importante, né, que nós temos. Tá. E aí, um outro esclarecimento que eu queria fazer é o seguinte, tem coisas que a gente não pode antecipar muito, né? Mas eu queria deixar muito claro uma informação, muito claro. O faixa 1 não acabou. Ele não acabou. Eu quero deixar claro. E quando eu estou dizendo que ele não acabou, é porque haverá, ainda acontecerão contratações na faixa 1. Obviamente, não na dimensão do que já foi. A gente precisa entender que, ainda que o país tenha demandas, o país também hoje encontra-se numa limitação diferente do que foi há um tempo atrás, certo? Então, nós faremos, sim, novas contratações no faixa 1, a seu tempo, mas o mais importante, de forma responsável e atendendo aos órgãos de controle, nós podemos dizer o seguinte: a primeira coisa, o meu orçamento tem que ser destinado obrigatoriamente para concluir as obras em andamento. Nós estamos fazendo isso. Na sequência, qual que sobrou dinheiro? Sim. O que é que eu posso fazer? Eu tenho que retomar obras paralisadas, obrigatoriamente. Passado isso, eu posso fazer novas contratações. Quem é que é o prioritário para novas contratações? Atendimento à calamidade. Feito isso, eu posso contratar de forma geral. Então, onde é que nós estamos hoje? Hoje nós estamos atendendo a primeira e a segunda determinação, estamos nos preparando, dependendo do como é que vai ser essa questão do orçamento para 2021, para começarmos a atender de forma reduzida, mas atendemos algumas situações específicas de calamidade pública. Conforme nós vamos entregando as obras, vai se abrindo espaço no orçamento para novas contratações. Tá certo? Então, hoje, para vocês terem uma ideia, para nós terminarmos as obras em andamento, o orçamento é de aproximadamente um pouco mais de 4 bilhões de reais. E para concluir as obras retomadas, algo em torno de 1 bilhão. Então, nós estamos falando que nós temos uma carteira de 5 bilhões de reais, orçamento público. E qual que é a ideia? Conforme eu vá entregando, eu vou colocando em outros lugares, na sequência do que diz do que indica os órgãos de controle. Então, assim, eu queria deixar muito claro que a faixa 1 não acabou. Ela terá, ao seu tempo, novas contratações. Importante registrar, né, Alfredo, sempre com o compromisso de autorizar obras com recursos para poder continuar pagando. Né? Acho que isso é fundamental. Né? É. Não podemos ter um terceiro ciclo de atrasos, né, no faixa 1. Então, acho que nós apoiamos muito essa responsabilidade de fato, só poder iniciar aquilo que tem recursos para poder fazer frente aos desafios. Essa foi uma determinação, a gente já tinha os órgãos de controle, acabamos de chegar ao ministro, mas essa foi uma determinação do ministro desde o dia que chegou, óbvio que já era do ministro Canuto também, mas o ministro Rogério Marinho enfatizou muito essa questão da responsabilidade. E antes de passar a palavra do ministro, eu vou fazer só uma observação. No decorrer desse ano, ministro, a gente nem teve a oportunidade de falar sobre isso. Tradicionalmente, quando chega ao final do ano, a gente tinha um desempenho de desembolso inferior ao projetado no começo do ano. Esse ano, nós vamos chegar na linha, porque nós avançamos muito, porque justamente os empresários tiveram a segurança e a confiança de que podiam trabalhar e que iam receber seus recursos. Então, ainda que a sociedade demande muita contratação, eu acho que para quem opera, esse ano foi um ano realmente importante. Ele pôde fazer as suas obras, ele pôde fazer as suas contratações, seu canteiro de obra não parou, ele não precisou demitir e recebeu rigorosamente em dia. Nós não temos um dia de atraso de pagamento de nenhuma obra pelo Brasil. Zé Carlos, eu agradeço, mas aí nós recebemos aqui a estrela da noite, que é o ministro, né? É verdade. Pelo menos o mais importante. Aí eu passo a palavra ao ministro, então. Obrigado, Alfredo, obrigado por ajudar aqui nesse começo. Ministro, muito obrigado pela presença mais uma vez, tá?
Espero que a sua reunião tenha sido muito, muito boa, que tenha boas notícias para todos nós, né? Mas eu, antes de agradecer a sua presença aqui, agradecer tudo que o senhor tem feito nesse período pela construção civil, pela habitação e principalmente pelo Brasil. E aí eu queria rememorar um pouquinho que o ministro, hoje ministro, ele já esteve no Congresso Nacional. O ministro foi o relator da reforma trabalhista, que mudou violentamente as relações de trabalho no Brasil, permitindo um novo momento, né? O ministro foi secretário do Trabalho e do Emprego, ele foi o responsável pela remodelação, refazimento da NR18, que é a grande norma de saúde, segurança e trabalho da Constituição Civil, que acabou nesses últimos... por causa da pandemia, né, ministro, acabou ficando meio no esquecimento, aconteceu dela ser assinada mais ou menos no período, mas como ela entra em vigência no próximo ano, nós vamos começar a trabalhar fortemente na sua divulgação, para que ela aconteça da melhor maneira possível a sua implantação. Agradecemos por estar aqui conosco, ministro, e a palavra é sua. Nós vamos fazer aqui, o Alfredo começou, nós conversamos um pouquinho sobre a Casa Verde Amarela, sobre algumas regulamentações, coisa desse tipo que o pessoal estava trazendo. Queria muito que o senhor falasse, e hoje, principalmente como ministério como um todo, porque às vezes a nossa base, que tem uma vocação muito para o lado da habitação, mas nós temos também um grande contingente ligado à obra de infraestrutura em geral, saneamento, a parte de segurança hídrica, a parte de mobilidade, toda essa parte aí, tá, ministro? Então, eu queria te deixar com a palavra e lhe agradecer aí. Carlinhos, fique conosco, por favor. Bom, quero agradecer aí a Zé Carlos, aqui o nosso secretário Alfredo, pedir escusa a vocês, ao Carlos Henrique, aí a todos que fazem parte da diretoria da CEBIC, né, os filiados aí por todo o país. Dizer que, infelizmente, essa nossa agenda, ela termina tendo, assim, essa elasticidade, né? Ou esse problema de, uma vez ou outra, nós sermos forçados aqui a sairmos um pouco do nosso eixo, né? Tivemos uma reunião bastante intensa com os demais ministros agora, né? E é evidente que nós estamos todos aí no mesmo time, apontando para o mesmo lado e com muita disposição aí para esse processo de retomada que o Brasil certamente vai ombrear com os demais países e vai liderar. Eu acho que o Brasil vai sair muito mais forte do que nós imaginávamos que aconteceria antes do início, antes do fim dessa pandemia, né? Nós vamos ter uma perda do nosso produto interno bruto, mas nós vamos ter uma recuperação bastante expressiva a partir do próximo ano. Eu acredito que vamos chegar ao final do próximo ano nos mesmos níveis do início desse ano de 2020, né? O que não vai ser pouca coisa, né? E isso, claro, puxado pelo setor da construção civil. Acredito que o Alfredo já falou com vocês aí a respeito do programa Casa Verde Amarela, né? A forma como nós nos debruçamos sobre esse tema ao longo dos últimos 6 meses, né? Que estamos aqui, a CEBIC foi um dos parceiros importantes no sentido de termos essa interlocução com o mercado, para entendermos quais são os problemas que precisavam ser atacados. Eu acho que o grande lema do programa é fazer mais com menos, né? E de forma mais eficiente, e ao mesmo tempo produzindo um produto que tenha qualidade, né? Que dê conforto, dê dignidade e permita que a população continue a aspirar, né? uma casa própria, né? E isso continue a mover esse segmento tão importante da nossa economia, que é a construção civil e que gera emprego, renda, oportunidade, crescimento econômico e que mexe com tantos setores de forma transversal, né, da nossa economia. O Ministério do Desenvolvimento Regional, ele é uma ação deste governo do presidente Bolsonaro. Antes nós tínhamos o Ministério da Integração, que trabalhava principalmente com o ataque às desigualdades regionais, com segurança hídrica e defesa civil. E, de outro lado, nós tínhamos o Ministério das Cidades, né, que trata justamente da área de habitação, né, dessa área de mobilidade urbana, né, da área ligada à questão do saneamento básico, né? Então,
são ações onde há uma necessidade de inversão de recursos, principalmente por parte do Orçamento Geral da União. Porque a maior parte das atividades do nosso Ministério dizem respeito constitucionalmente a ações que são de responsabilidade dos municípios dos estados brasileiros. Ao contrário do Ministério da Infraestrutura na área de logística, né, e do Ministério das Minas e Energia, a nossa ação tem que ter muita sinergia e transversalidade com os municípios e com os demais entes federados. E aí, eu citei esses dois ministérios, tão conhecidos por vocês, né, do ministro Tarcísio, do ministro Bento, para mostrar que ao chegarmos à frente do ministério, o primeiro compromisso que assumimos com o presidente da República foi de traçarmos uma estratégia para que as obras que estavam na nossa carteira não fossem paralisadas. Inclusive, levando em consideração que são obras do Estado brasileiro, e não deste governo ou do governo que o iniciou em períodos anteriores. Né? E essa é uma determinação nossa de restartar ou retomar obras paralisadas. Nós fizemos aqui um grupo de trabalho, tanto na área de mobilidade, na área de recursos hídricos, como na área de habitação, que está mais diretamente ligado ao setor. E toda semana nós estamos retomando novas obras em função dos problemas que estão sendo atacados e resolvidos. Para vocês terem uma ideia, mais de 100 mil unidades paralisadas nos diversos programas habitacionais que nós herdamos aqui, e mais de 50 mil apenas naquele de... Como é que se chama? De oferta pública. Oferta pública, né? Então, são quase 150 mil unidades habitacionais. Né? E nós estamos fazendo um enorme esforço para, no próximo ano, retomarmos todas as obras do programa de oferta pública, porque sabemos do transtorno que isso causou, né, com o término do prazo que foi dado pelo programa, de dezembro de 2018, quase 50 mil residências inacabadas em 1.850 municípios brasileiros, e ao mesmo tempo retomar as demais obras que têm toda sorte de problema, que o nosso departamento jurídico e a Secretaria de Habitação, liderada pelo Alfredo, têm diariamente se debruçado para retomarmos obras. A outra ação que eu considero estruturante e importante, nós estamos construindo aqui um BI, né, que eu espero que a partir de novembro, do dezembro, né, na verdade, ele possa ser disponibilizado para o conjunto dos cidadãos brasileiros, onde nós vamos ter assim, um quadro de transparência, né, e de assertividade em relação às obras do nosso Ministério em cada cidade brasileira. Então, o cidadão vai poder baixar um aplicativo no celular e buscar a cidade da sua preferência e verificar quais são as ações do nosso Ministério do Desenvolvimento Regional na sua cidade, qual o status de cada obra, de preferência a obra, inclusive, georreferenciada por um satélite para acompanhar a ação ou a continuidade dessa obra e haver a fiscalização por parte da sociedade, inclusive a questão da alocação dos recursos necessários para que não haja solução de continuidade e prejuízos que isso causa. O nosso Ministério, ele tem tentado fazer aqui uma ação, nós estamos fazendo uma ação que nós consideramos uma grande virada. Nós contratamos o PNUD, que, por sua vez, contratou a Ernst & Young, para redefinir a forma como a nossa carteira vai se posicionar a partir de agora. Estou falando de uma carteira de 12 bilhões de reais de orçamentos geral da União esse ano e mais 18 bilhões de restos a pagar de anos anteriores, quase 30 bilhões de reais, fora os recursos do sistema habitacional e os recursos do Fundo de Garantia, de Caixa Econômica, de BNDES, para demais ações da nossa carteira. Com o marco do saneamento, né, que ocorreu há pouco mais de 45 dias, quase 2 meses, né, nós temos aí a possibilidade de um potencial de quase 700 bi de real de investimento na área de saneamento, tanto na área de resíduos sólidos, do tratamento de água e de esgoto, como também na área de macro drenagem. Nós fizemos um acerto pioneiro com as prefeituras de Teresina e de Porto Alegre, para que haja uma performação de carteiras, né, para que eles possam recepcionar recursos por parte da iniciativa privada. Né? São segmentos que, tradicionalmente, não têm aporte da iniciativa privada. Né?
Então, nós acreditamos que essa quarta perna do saneamento também tem a possibilidade de recepcionar recursos privados, que seria uma revolução na área de infraestrutura das cidades brasileiras. Nós temos também aí uma carteira estimada de 235 bilhões de reais na área de mobilidade urbana, e desde a questão de metrôs, de VLTs, de estruturas como pontes e obras d'arte, né, contornos rodoviários ou ferroviários dentro do tecido urbano das cidades brasileiras, e quase 30 bilhões de reais na área de iluminação pública, 70 bilhões de reais nos próximos 10 anos de potencial de investimento nas carteiras do Ministério do Desenvolvimento Regional. E por isso nós estamos redefinindo ferramentas que vão permitir que essas carteiras sejam performadas. Hoje você tem o BNDES e a Caixa Econômica, que juntas têm feito um esforço extraordinário, né, no sentido de organizar projetos estruturados para permitir que a iniciativa privada possa ser parceira, né, do governo ou dos governos municipais, estaduais ou do governo federal, nesse desafio de universalização do tratamento de água e esgoto, da iluminação pública mais eficiente nas cidades brasileiras, da questão da segurança hídrica e dos arranjos de produtivos locais nas diversas bacias hidrográficas do país. Então, todo esse trabalho de parceria, há um problema que nós estamos atacando, quer dizer, a falta de projetos estruturados. Para isso, nós estamos redefinindo a função dos nossos fundos de desenvolvimento regionais, que hoje tem baixíssima alocação de recursos, eu estou falando de 5,7 bi de real que está lá estagnado nas contas do nosso Tesouro Nacional, no Norte, no Nordeste, no Centro-Oeste do Brasil, que são as áreas mais deprimidas do ponto de vista econômico e social em relação às outras regiões brasileiras, com exceção, evidentemente, do Centro-Oeste do país. E a nossa ideia é permitir que esses fundos eles possam se tornar privados, ter uma governança nos moldes do que tem hoje o Fundo de Garantia, o Conselho Curador do Fundo de Garantia, né, para definição das prioridades de investimento dentro de uma lógica de desenvolvimento que o Estado brasileiro certamente dispõe. E esses fundos eles passarão a performar e estruturar esses projetos. A nossa ideia é que, ao longo dos próximos 10 anos, nós temos a possibilidade de recepcionar alguma coisa como 25 bilhões de reais. Esses recursos virão ano a ano em função da disponibilidade das taxas de administração e taxa del credere dos bancos públicos que administram os fundos constitucionais dessas três regiões. Então, hoje eles têm um custo financeiro bastante elevado. Nós queremos reduzir esse custo, tornar esse custo compatível com o que hoje o mercado paga, inclusive o que a Caixa Econômica recepciona do próprio Fundo de Garantia. E esta diferença vai permitir que, por ano, nós possamos aportar de 1,8 a 2 bilhões de reais nesses fundos estruturadores de projetos. E cada bilhão de reais que é contabilizado na estruturação de projetos de qualidade, projetos que se ponham de pé na área de saneamento, de mobilidade, iluminação pública, de recursos hídricos, né, de arranjos produtivos. Então, cada bilhão de reais, isso permitirá que nós possamos recepcionar de 80 a 100 bilhões de reais em investimentos. Então, um projeto bem estruturado, bem performado, ele é comprado pela iniciativa privada. O mundo está líquido, o mundo como um todo. Nós temos aí de 13 a 17 trilhões de reais disponíveis no mercado mundial, que estão pagando juros negativos, buscando segurança jurídica, previsibilidade, bons projetos, projetos que tenham critérios de governabilidade, de sustentabilidade, de inclusão social. Tá? Então, nós estamos certificando toda a nossa carteira no CBIA, que é uma das maiores certificadoras de meio ambiente no mundo, é uma entidade inglesa. Agora, no final do mês de dezembro, nós vamos fazer, inclusive, na verdade, expor o nosso plano de trabalho. Nós estamos também para apresentar agora, no mês de dezembro, um grande programa de revitalização de bacias hidrográficas com reflorestamento de matas ciliares em biomas que normalmente não são percebidos pelas pessoas que moram fora do Brasil, que vem o Brasil como a grande Amazônia. Eu estou falando do próprio São Francisco, do Taquari, que é o rio
é principal do Pantanal mato-grossense, a bacia hidrográfica mais importante. Né? Eu estou falando do Parnaíba, que divide o Maranhão e o Piauí. Eu estou falando do Tocantins e do Araguaia, que são rios irmãos, gêmeos siameses, que nascem no centro do Brasil e deságuam lá no Pará, lá no Oceano Atlântico. Então, são ações que demonstram a importância e a magnitude e a capilaridade desse ministério, que está hoje presente em mais de 5.200 dos 5.570 municípios brasileiros, com diversas ações. E a nossa ideia é justamente dar transparência a essas ações, mudar a forma como essa carteira de investimento se apresenta. É importante lembrar que isso já aconteceu no setor elétrico, a partir principalmente do apagão que ocorreu em 1996, no país, e aquele momento foi um momento de inflexão e de mudança de forma como o setor elétrico se comportaria ou se comporta hoje. Então, todas as mudanças que nós recebemos hoje no mercado maduro, que é o setor elétrico brasileiro, o setor da energia, ele teve um período de quase 24 anos de maturação a partir dessa inflexão. Então, hoje você tem um setor que desde a geração, a transmissão e a própria formatação da energia como um todo no Brasil, com leilões de fonte, com processo de equalização de tarifas, se deu ao longo de um período de mais de 20 anos, onde hoje o mercado privado, ele praticamente é o grande e único investidor. O governo federal faz de uma forma muito residual os investimentos nessa área. A mesma coisa aconteceu com o setor de infraestrutura, a partir, inclusive, da criação da agência, da EPL, né, que é a empresa que formata, que performa os projetos de infraestrutura junto com o DENIT do Ministério de Infraestrutura. Então, hoje, majoritariamente, a carteira de infraestrutura é voltada para o mercado privado, e essa é a inflexão que nós estamos fazendo aqui no MDR. Agora, isso aqui não é uma Ferrari, isso aqui é um transatlântico. Transatlântico, você não dá cavalo de pau, você vai organizando o rumo do transatlântico, você vai tratando ele de forma que, a médio prazo, essa mudança se torne irreversível. Então, nós esperamos agora, esse ano ainda, apresentarmos a medida provisória que muda o formato dos nossos fundos de desenvolvimento regionais. Nós vamos também propor mudança nas superintendências de desenvolvimento regional, SUDENE, SUDENE, SUDECO, para que elas ajudem nesse processo de estruturação de projetos. Nós estamos redefinindo aqui critérios de transparência, de alocação de recursos. Nós já fizemos essa mudança que eu considero extremamente importante no setor habitacional. Nós estamos andando, avançando no processo de certificação por compliance externo para permitir, eu diria, uma maior legitimidade e uma maior credibilidade no produto obra pública. Tá? E aí eu estou falando da questão do seguro público, de obras públicas, que acontece no mundo inteiro. Então, é melhor você pagar 1% ou 2% ou 3% de um custo de obra do que estar pagando aditivos de 25%, de 15%, de 50%, né, ao longo de um período, em função de projetos mal feitos, né, de dificuldade de cumprimento de cronograma fisco-financeiro das obras que estão sendo contratadas, e, sobretudo, de uma preocupação de ter um olhar de fora do mercado privado na segurança e na integridade, né, dos produtos que o governo federal oferece ao conjunto da população. Então, desculpe se eu me estendi um pouco mais, mas uma visão aqui do que é o nosso ministério e de que forma ele se apresenta e de que forma nós estamos trabalhando para que ele se apresente no futuro com essa mudança que eu considero essencial, né, de pegada e de utilização de recursos públicos, dando essa guinada para trazer ainda mais a parceria do privado, né, do mercado, dos empreendedores, né, da sociedade brasileira nesse desafio que é de todos nós. No momento em que a taxa de juros que financia, né, a economia brasileira está em torno de 12%, essa é uma conquista que nós não podemos abrir mão. Por isso, a responsabilidade fiscal é uma condição de qual nós não nos afastamos, mas a responsabilidade social de entender que o Estado brasileiro necessariamente precisa atacar desigualdades, prover as dificuldades das populações mais desassistidas e não deixar que obras importantes e estruturantes sejam paralisadas. Esse é o desafio que o governo tem pela frente e com certeza vai contar com a colaboração da sociedade brasileira, em especial
da SEBIC e de seus associados. Ministro, essas coisas que o senhor está falando para nós, nós ficamos o resto da noite escutando aqui, jamais pegar tempo demais, porque é muito bom escutar isso, é muito bom escutar a sua, principalmente o seu domínio dos assuntos, a forma como o senhor coloca e da forma também como é plausível ser feito. Porque às vezes a gente vê muito discurso que é demagógico, que fala que vai fazer isso, aquilo e não fica de pé. Eu acho que está deixando muito claro quais são os limites que nós temos. E o que ele provocar, na verdade, a SEBIC tem internamente, e nós temos trabalhado muito nisso, e nós vemos que a própria pandemia, sabe, ministro, escancarou muito esse assunto, que foram as desigualdades brasileiras. Hoje, quando a gente vê os resultados da pandemia, que é muito pouco explorado pela imprensa, quando a gente vê a diferença que tem em mortalidades cada 100 mil habitantes em regiões do Brasil com relação a outras, em regiões de cidades com relação a outras, a gente vê claramente que a desigualdade que é o grande problema que a gente tem no Brasil. Um dia nós estávamos até conversando, eu me lembro que nesse auxílio emergencial apareceram 42 milhões de brasileiros invisíveis. Né? A gente fica imaginando o que seria colocar 42 milhões de pessoas para dentro do mercado de consumo. O que agregaria a economia brasileira? E o MDR, na sua essência, ele é um ministério que visa justamente corrigir essas desigualdades. Né? Então, eu queria lhe provocar um pouquinho para o senhor falar. Tudo isso que o senhor falou tem a ver com isso. Mas alguma coisa mais assim, pontual, por exemplo, porque muitas vezes a gente vê desigualdade entre regiões, mas a gente não vê entre o Itaim em São Paulo e o bairro da periferia de São Paulo. Sabe, ministro? Então, o senhor falou aqui de macro-ordenagem, o senhor falou de toda essa parte. Queria insistir um pouco, por exemplo, na parte do saneamento, na parte da que é uma condição de vida indiscutivelmente melhor. Toda essa discussão que está sendo feita, como é que está também a situação dentro do Congresso Nacional, que a gente sabe que está para ser marcada a votação dos vetos, aí como o senhor poderia dar um panorama geral, principalmente desse lado, e como que a gente reduz desigualdade nesse Brasil? Depois eu queria apresentar umas sugestões a respeito de fundo constitucional, não é isso? Bom, Zé Carlos, primeiro é importante colocar que tudo que está sendo feito, nós estamos tendo cuidado, eu falo nós, o governo, não apenas o MDR, nós estamos tendo cuidado de buscar sempre o sentimento de quem calça o sapato. Se qualquer iluminado aqui tem uma ideia a respeito de uma ação que precisa ser implementada, ela precisa ser necessariamente testada com os interlocutores que, ao fim e ao cabo, vão ser impactados por aquela medida. Então, essa é uma preocupação que a gente tem tido sempre na proposição de qualquer política pública. O Brasil, a exemplo de vários países do mundo, do mundo inteiro, foi impactado por uma catástrofe, né, por uma calamidade, aliás, formalizada pelo Congresso Nacional, que bateu muito fortemente no processo econômico, na hora em que impede, pelo medo, pelos cuidados naturais que a população tem que ter, a circulação das pessoas. A circulação das pessoas, ela retira do mercado de imediato um enorme contingente da população que vive da área de serviços. Né? Desde a questão mais óbvia, que são as viagens aéreas e as viagens terrestres em ônibus ou em aviões, as pessoas passaram a evitar, né? Até agentes ligados ao sistema do turismo como um todo, aos proprietários de bares, de restaurantes, de hotéis, de pousadas, de resorts, né? De casas de massagem, o Alfredo estava me lembrando aqui, enfim, todos esses ambientes em que... cinema, né, Alfredo? Sim. Todos esses ambientes em que as pessoas se aglomeravam e que geravam riqueza, renda, oportunidade, eles foram abruptamente fechados. Então, isso gerou um impacto extraordinário na nossa economia. Nós sabemos que o governo
tomou algumas medidas que a princípio foram mal compreendidas, mas que a médio prazo, aliás, a curtíssimo prazo, estão se revelando redentoras. O auxílio a vulneráveis, como você coloca aqui, identificou 40 milhões de pessoas, na verdade as pessoas já estavam no nosso programa, no nosso CAD, no nosso cadastro único. Nós identificamos de 10 a 15 milhões de pessoas que estavam fora dos programas do governo e que têm claramente uma fragilidade econômica muito grande, que precisariam continuar a ser assistidos. Então, esse é um dos desafios que o governo está debruçado, quer dizer, como é que você continua a assistir as pessoas que já estavam dentro dos programas da LOAS, né, através do BPC e dos demais programas de menor escala, de menor proporção, ligados às pessoas idosas, pobres ou deficientes pobres, ou ainda pessoas com vulnerabilidade. E o próprio Bolsa Família. Como é que você continua a ajudar esse contingente de pessoas que precisam do apoio da sociedade brasileira e inclui os demais 10 a 15 milhões de indivíduos que a crise, que a pandemia, que a calamidade revelou? Ora, nós temos um problema fiscal. E aí nós temos que fazer escolhas. Ou retirarmos despesas que já estão consignadas no orçamento, ou criarmos novas receitas de tal forma que nós não tenhamos comprometimento no aumento da dívida pública, que ao fim e ao cabo impacta a confiança do mercado. Então, esse é um dilema que o governo está debruçado junto com o parlamento, mas eu acredito que esta semana, no mais tardar, na próxima, no princípio da próxima semana, a gente vai ter novidades a respeito do tema, e eu não tenho dúvida que ele está maduro para ser tratado dentro do próprio Congresso Nacional, que entendeu a sua responsabilidade com esse tema. Nós temos outros problemas, que é a questão da reforma tributária, que na hora em que nós sairmos desse lodossal, desse pântano burocrático que nós estamos imersos, eu não tenho dúvida que todos vamos ser beneficiados, inclusive com geração de emprego, renda e oportunidade para um número maior de brasileiros que estão à margem do mercado formal. Aí você me pergunta, depois da sua provocação bem-vinda, né? Quais as ações que o MDR pode e deve empreender? São ações pontuais, mas são ações sistêmicas. Curto prazo é fazer com que o nosso orçamento seja executado. Como eu falei, são quase 30 bilhões de reais entre os orçamentos deste ano, para não paralisar obras, para permitir que os empregos continuem a ser preservados, a permitir que obras públicas importantes para a saúde das pessoas, para a sanidade das pessoas, para o conforto das pessoas sejam entregues, e que essas ações nós sabemos que impactam diretamente na geração de emprego, mas também pensar de forma estrutural qual é o Brasil que nós queremos. As ferramentas que nós estamos criando vão permitir, por exemplo, a revitalização de bacias hidrográficas, porque se você revitaliza uma bacia como São Francisco, que nasce no sudeste, ali em Minas Gerais, e vai desaguar no Oceano Atlântico entre o Alagoas e o Sergipe, mas que teve, por força da transposição, um acréscimo de quase 600 quilômetros de canais nos estados da Paraíba, do Rio Grande do Norte, do Ceará e Pernambuco. Então, ao longo do perímetro desse rio, imaginem como oportunidade de negócio, mas como uma política de Estado, você tem quase 1.000 cidades. Essas 1.000 cidades, provavelmente mais de 90% delas não tem esgoto tratado. Então, é uma prioridade deste Ministério dispor essas ferramentas, apontar caminhos, organizar o mercado brasileiro para que, a partir do marco do saneamento e da estruturação de projetos, nós priorizemos, né, a revitalização da bacia do São Francisco, por exemplo, com o tratamento do esgoto das cidades que estão no seu perímetro. Isso gera emprego, renda, oportunidade, aumenta a produtividade das populações ribeirinhas, melhora a questão da saúde pública, erradica doenças crônicas que há mais de 100 anos deveriam ter sido retiradas do index aqui do que acontece no nosso país, né? Tira pressão sobre o sistema de saúde pública, melhora como um todo a região do entorno e, ao mesmo tempo, revigora, revifica o rio que está sendo diariamente agredido pelo lançamento de esgotos in natura no seu leito. Se você tem um país que tem 3 mil lixões hoje identificados, tratar de forma adequada o resíduo sólido, apontando as prioridades, dizendo qual é o foco, onde a gente vai atacar primeiro o processo, tem um efeito similar que eu falei anteriormente. Você pega o norte do país, estados que estão de costas para a floresta e sem comunicação com os estados, com os países vizinhos, o Acre precisa de uma saída para o Pacífico através
do Peru, né? A Bolívia precisa estar linkada ali com Roraima, né? Roraima não, com Rondônia, né? Com Rondônia, né? A ligação de Jaraguá-Mirim, se não estou enganado. Guarajá-Mirim. Aí você pega aquela região ali do Amapá, que precisa se ligar à Guiana Francesa, né? Aquela região de Georgetown. Aí você pega Rondônia, que precisa se ligar ao Caribe, através de Georgetown, a Francesa através de Corru, aliás, né? Então, são a integração do Norte Amazônico com o Caribe e com o Pacífico vai permitir que as populações que moram nesses estados e que não têm... Olha que coisa paradoxal. O Amapá, por exemplo, apenas 7% da população tem água tratada. No Acre, 5% da população tem água tratada. Eles estão em frente para enormes mananciais de água doce. Então, é necessário que a gente organize esses estados, dando condições de sobrevivência, de geração de emprego, de oportunidade, de renda, de sobrevivência, senão eles vão predar a floresta. Né? Você tem que incluir a população com sustentabilidade e organizar a iniciativa privada para fazer inversões nesses locais que para nós são prioritários. As periferias das grandes cidades precisam ser organizadas, como São Paulo, são cidades de maior porte, como Rio de Janeiro, como Curitiba, porque miséria tem em todo canto. Tá? Então, elas precisam ser organizadas, e há um programa que nós lançamos que chama-se Regularização Fundiária. Eu quero chamar a atenção que há uma lei do ano 2000, que é o Estatuto da Cidade, foi feito quando Fernando Henrique Cardoso ainda era o presidente da República, que estabeleceu ferramentas, mecanismos para que as cidades brasileiras pudessem atacar esse processo da desorganização urbana. Em 2017, 17 anos depois, o Temer criou uma outra lei chamada REURB. Vocês participaram da elaboração dessa segunda lei. Vocês sabem, são testemunhas, que ao longo desse período, centenas de ações, de projetos aconteceram pelo Brasil inteiro, capitaneado pelos municípios. E o governo federal nunca teve um programa estruturante para apoiar o esforço dos municípios. Eu estou falando de quase metade das cidades serem legais. Então, você atacar a periferia das cidades no sentido de trazer a escritura pública, organizar os espaços públicos, monetizar essa população. Se você trata de 1 milhão de pessoas, que é a nossa meta inicial, com imóvel de baixa condição técnica e frágil do ponto de vista econômico, vai valer em média R$60 mil. Se você dá a escritura pública a esse cidadão, você aumenta em 50% pelo menos o valor dessa propriedade, além de incluí-lo dentro da rede social de planejamento e de tomar decisão do município. 50% de 60 são 30. 30 mil vezes 1 milhão de moradias são R$30 bilhões que você está monetizando, incorporando ao patrimônio imobiliário das populações mais deprimidas do ponto de vista econômico. Então, há uma série de atividades que necessariamente precisam ser feitas e implementadas, mas que levam tempo, levam tempo para serem maturadas. Nós estamos trocando o pneu da bicicleta, literalmente, com a bicicleta andando, com o carro rodando. Então, nós sabemos o rumo, nós sabemos o foco, nós sabemos aonde queremos chegar. Agora, todos os processos que nós estamos debruçados, Zé Carlos, são processos que necessariamente precisam de tempo para serem maturados. Então, nós estamos aplicando o nosso orçamento, nós estamos buscando resolutividade, nós estamos tentando racionalizar os nossos gastos, dar transparência a eles, eliminar ações que são ineficazes, diminuir o tamanho do Estado brasileiro a partir do nosso MDR, né, melhorar a comunicação com a sociedade civil e propor caminhos que, ao fim e ao cabo, leve ao desenvolvimento e, principalmente, à diminuição das desigualdades regionais através da melhoria da qualidade de vida das populações mais impactadas do ponto de vista social e econômico, que é uma chaga exposta no nosso país desde sempre. Ministro, acho que estamos totalmente afinados quanto a isso. Eu tenho algumas coisas, eu até queria aproveitar, tem muita pergunta, muita citação que está sendo feita aqui no nosso chat, tem que dividir, né, ministro? Às vezes as pessoas não dividem bem isso. Uma coisa é o Ministério, o MDR, a Secretaria Nacional de Educação, que refere-se à criação de políticas públicas. Outra é agente financeiro, que é quem concede o crédito, que é quem dá limite, que é quem discute toda essa coisa, e depois tem a outra,
que são as taxas de juros, que são ligadas ao conservador lá, são fóruns, vamos dizer, são ambientes e competências diferentes. Só para deixar claro aqui um pouquinho. É, tem uma pergunta que está recorrente aqui, que é: o governo anunciou as ações do Pró-Moradia, que é uma das ações do Casa Verde e Amarelo. E quando que os municípios poderão submeter propostas, ministros, ou Alfredo, não sei quem que... Pois não, foi. Zé Carlos, eu vou fazer o seguinte, já são 7 e pouco, eu sei que eu falei demais nas suas perguntas. Eu reconheço que eu terminei falando mais do que devia. Mas eu tenho uma reunião agora com o Banco Central, já estou me chamando aqui. Essa resposta o Alfredo vai lhe dar, tá? Eu posso lhe fazer uma coisa, ministro, do senhor, ministro? Uhum. Tá? Primeiro, eu queria fazer uma colocação. O Fundo Constitucional poderia ser uma boa forma de nós também criarmos um fundo garantidor para a habitação, sabe, ministro? Onde a gente poderia, através de um fundo garantidor, nós poderíamos reduzir em muito a necessidade desse subsídio, porque as pessoas, o crédito seria melhor. E tem um fato que dificilmente aparece nas discussões, que é a consideração da renda. Porque quando a gente trabalha com rendas menores, geralmente ela é informal. E daí o agente financeiro não fica confortável de considerar um pouco dessa renda. Então acaba cortando a capacidade de compra das pessoas. Essa seria uma sugestão. Tem um outro ponto, ministro, que está nos incomodando muito nesse momento, e eu tenho que lhe transmitir isso, o senhor inclusive foi copiado numa carta, que é a respeito do aumento do custo dos materiais. Sabe? Que a gente precisava muito que naquelas demandas que foram feitas ao governo, o senhor nos ajudasse. Porque isso vai ter uma implicação de desarranjar totalmente o mercado. Ele vai desarranjar nos seus programas, que faltará recurso, porque fazendo o mesmo físico vai custar mais em termos de financeiros. Nós temos um problema que é reajustes de contratos. Nós temos confusão de toda a ordem, não é, ministro? E quando a gente vê, são pequenos grupos que estão trabalhando em cima disso. Então, a gente precisava muito da sua ajuda perante o Ministério da Economia. Nós já noticiamos ao Ministério da Economia que nos ajude nesse aspecto para que nós possamos levar de alguma forma um pouco para frente isso e que efetivamente possa não causar... Ministro, vamos lá, claramente. Grande parte, ou a maior parte dessas obras que estão paralisadas foram fruto de atraso de pagamentos, que depois geraram atraso de custos e que acabaram parando. Nós não queremos que, de novo, comece toda essa confusão que a gente teve um pouco tempo atrás. Esse é o apelo que a gente faz aí para o senhor nesse momento. E outra coisa é que também a gente já está conversando com o secretário Alfredo, que é a respeito da continuidade da revisão das curvas de subsídio, todos esses pontos aí que a gente tem que fazer sobre isso aí, que a gente espera poder dar continuidade. E agradecer por tudo, o MDR tem um ministro, tem uma equipe que está em consonância com o povo brasileiro, eu tenho certeza, a atuação de todos os senhores, de toda a sua equipe, não é à toa que a gente não tenha um secretário como Alfredo, como o secretário Pedro Maranhão no saneamento, como todos os secretários que o senhor tem aí, né? Então, agradecer muito esse apelo que a gente faz por esses 3 pontos. Fundo Constitucional Garantidor, aumento de materiais e esse outro que eu falei por último. Zé, já que você me fez essa pergunta, para não ser mal educado aqui, o Pró-Moradia já está aberto, o Alfredo vai dar aqui alguns detalhes. Essa questão do Fundo Constitucional vai ser uma discussão um pouco mais densa, tá? Porque nós já vamos utilizar o Fundo Constitucional para ser fundo garantidor, né, para ser fundo alavancador e fundo estruturador, uma parte dela, né, para fazer projetos estruturados. Aí a gente pode discutir aí se podemos esse fundo garantidor também abarcar a área de habitação, tem pensado em projetos de infraestrutura de uma forma geral. Ou infraestrutura também. A questão, de uma forma geral, não específica. A questão dos custos de materiais, você vai pedir aqui uma reunião com o Alfredo e a gente vai fazer essa reunião com o Alfredo e com a Caixa Econômica. É evidente que se o mercado realinha preços, é necessário que haja uma consequência no produto final, não tenha dúvida nenhuma. E quanto à questão da discussão dos subsídios com o Fundo de Garantia, com o Conselho Curador,
essa é uma discussão que nós vamos manter permanentemente. Não tem a dúvida, né? A gente vai ter que ir monitorando o mercado, os efeitos das mudanças que foram feitas e, eventualmente, calibrar se houver necessidade, né, de fazer uns ajustes para cima ou para baixo. Está aberto aqui, no... nós não fechamos as portas e achamos que há necessidade de se acompanhar, né, o processo para se avaliar se a decisão foi correta ou se ela precisa ser modulada. Certo? Estamos à disposição aí. Um abraço a vocês. Desculpa, já me veio me chamar aqui o nosso Roberto. Um abraço grande aí para todo mundo. Um abraço, Pedro. Olha, só para encerrar ele. Tá. Para a moradia, ele está aberto, tá? Tem recursos disponíveis. E o processo de cadastramento pode fazer no site da SNH. Na semana passada, nós assinamos o primeiro projeto com a Prefeitura de Porto Alegre, no valor de 60 milhões de reais. Primeiro projeto dentro do Casa Verde e Amarelo. Não, perfeito, viu, secretário? São coisas que estão chegando aqui. Você já viu a reação a esse problema dos aumentos de custo? É muito absurdo. Né? Não podemos ficar conformados com esse assunto. Não nos cabe. Esse é insustentável. Eu entendo entendeu? Como insustentável, só isso. A indústria não sustenta esse aumento exacerbado. Não dá para a gente ir aí. Esse aspecto do... Você veja uma coisa. De repente, a gente está segurando aí, fazendo toda a engenharia que vocês estão fazendo para baixar juros, consumir menos subsídio, e de repente ele vai ser consumido por um aumento de materiais. Se a gente vai passar renda que deveria ir para o trabalhador para gerar emprego para meia dúzia de pessoas, não é uma coisa justa socialmente, não tem nada de justiça quanto a isso aí. Alfredo, eu acho que... Eu queria deixar para o Carlos Henrique, que está aqui, o Carlos Eduardo também está aqui, se eles tinham algum ponto mais de importância aqui para a gente relevar. Vai lá, Carlos. O Carlos Henrique e o Carlos Eduardo, que eu acho que você não conhece, Alfredo. Ele preside a nossa comissão de infraestrutura, como o Carlos Henrique preside a nossa comissão de habitação e interesse social. Eu ia deixar para o meu xará Carlos, porque eu já conversei um pouco com o secretário antes da chegada do ministro, e depois eu volto com o secretário. Por não, Carlinhos? Ok. Boa noite, secretário. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Realmente, como diz o presidente da CEBIC, quando a gente ouve e percebe toda a programação do MDR, do Ministério de Desenvolvimento Regional, a gente reconhece esse ministério como o nosso ministério. Sem dizer que não seja importante as obras do Ministério da Infraestrutura, mas elas são estruturantes, projetos de grande porte e de longa duração. E a implementação deles, em termos de efeito de empregos, geração da economia, é um processo que deve acontecer ao final de 2021, 2022. O MDR, pela sua regionalidade, pela forma como atua com relação às cidades, a economia regional, porte de projetos, para nós, dessa área de infraestrutura, é de extrema importância. O que eu queria perguntar para o ministro, infelizmente ele teve que sair, é se, da mesma forma como o senhor secretário colocou a prioridade que está sendo dada para projetos em andamento. Está ouvindo? Eu não estou conseguindo entender. Tá, meu som está... Está ouvindo aí, Zé Carlos? Está cortando muito a fala, Carlos. Ok, vamos tentar novamente. Está ouvindo agora, secretário? Sim. Fala de você, espaço. O senhor colocou a prioridade na sua secretaria para as obras em andamento ou a retomada de obras paralisadas. Eu queria saber se na área também, isso é um processo que está pegando todo o Ministério, esse procedimento, principalmente na área de mobilidade urbana, onde a gente tem, desde a época do PAC, muita coisa estacionada ou paralisada, se a prioridade está sendo dada para esses projetos também, em detrimento de novas contratações, antes de acontecerem novas contratações.
Agora o secretário congelou aqui. É. Não está tão frio assim aqui em Brasília, viu? É, nossa internet não está muito boa, está voltando agora. Oi, secretário. Voltou. Bom, Carlos, eu acho que eu entendi a sua pergunta, então, bem objetivo. Sim, é uma determinação que o ministro deu, desde, conforme eu reafirmo, desde que ele chegou. O que diferencia um pouquinho a forma de atuação da Secretaria Nacional de Habitação para as demais secretarias, a Secretaria Nacional de Habitação ela tem alguns veículos que a diferenciam na forma de contratar, que lhe dão uma certa flexibilidade e velocidade. Então, a gente pode contratar através do FAR, que é um fundo privado. Então, nós temos mais agilidade. Mas, para ter uma ideia, na Secretaria Nacional de Desenvolvimento Urbano, com o secretário Tiago, nós tínhamos algumas pendências em liberação de emendas para análise de projetos. Tinha um recurso de emenda e, infelizmente, por uma deficiência até de pessoal ou de estrutura, acabamos perdendo um volume razoável de recursos. Veja só, com a dificuldade que nós temos de recursos, havia discursos de recursos disponíveis e, infelizmente, não puderam ser utilizados. Então, como exemplo apenas, na Secretaria Nacional de Desenvolvimento Urbano, o Tiago, com a sua equipe, fez um trabalho muito bom, praticamente encerra as pendências do ano de 2018, já concluiu. A expectativa é que o ano 2019 seja concluído ainda esse ano, eventualmente até 2020. Então, quer dizer, é um avanço muito significativo, com o objetivo justamente de seguir as obras que estavam em andamento e muitos projetos estavam parados, tendo recurso disponível. Então, a resposta objetiva, sim, é só o tempo de resposta, que pode ser um pouco diferente, em razão da estrutura de contratação e disponibilização de recursos que cada secretaria tem. Mas o foco do Ministério do Desenvolvimento Regional é este. Eu acho que tem uma fala que o presidente da República faz, que o ministro faz constantemente, elas não são de uma pessoa ou de determinado partido. As obras é o retorno que a sociedade recebe pelos impostos pagos, não é um favor. Em algum momento, a sociedade local elegeu seus representantes legitimamente, esses representantes estabeleceram algumas prioridades. Então, essas prioridades elas precisam ser atendidas, ainda que hoje tenhamos novas. Mas não é possível que, de tempos em tempos, a gente fique conversando sobre novas sem acabar as anteriores. De forma, nós temos de cada prioridade sem entregar nada. A sociedade não consegue enxergar o retorno do seu dinheiro. É muito suado, é muito caro, não precisamos discutir isso aqui. Mas eu acho que a palavra, tanto do presidente como sistematicamente é repetida pelo ministro como mantra, aqui a gente se reúne nessa sala toda segunda-feira o ministro cobra cada um dos secretários o que está sendo feito, o que foi entregue, para quando. Chegou na semana que vem, que estava prometido e não aconteceu, você tem que se explicar e tem que ser muito bem explicado, porque os objetivos são muito bem definidos. Obrigado, secretário. A preocupação era muito essa mesmo nessa área, porque sabendo que existiam recursos, os recursos não estavam chegando e as obras não estavam sendo retomadas. Vocês então, vão perceber que... Zerar 2019. Isso. Obrigado pela resposta. Não, por isso. Há uma grande indagação por muitos construtores aqui no nosso programa sobre a atuação do Banco do Brasil ou a atuação de algum outro agente financeiro dentro do programa Casa Verde e Amarela. Uhum. Pode ter aí de perspectiva nesse assunto? O Banco do Brasil retornou à vontade de operar no programa? Há procura dos outros bancos de operar ou ficaremos apenas com a Caixa Econômica? Não, veja, primeiro ressaltar que ter a Caixa é um privilégio, né? Agora, não é interessante que qualquer programa habitacional ele esteja vinculado a uma única entidade, a uma única instituição. Não é bom, não é saudável para a instituição, não é saudável para o gestor da política. Então, por exemplo, no novo programa de regularização fundiária,
sim, nós já vamos apresentar uma quantidade bastante significativa de novos agentes como agentes financeiros. Vai ser uma quantidade bastante razoável de novos entrantes, inclusive diferente daqueles que nós estamos acostumados. Em relação ao Banco do Brasil, eles permanecem no programa, só estão fazendo alguns ajustes pontuais, mas o contato que nós temos com a vice-presidente, com a diretoria, ok, continuam operando. E a Secretaria Nacional, junto com o Ministério da Economia, como representante do Fundo de Garantia, o seu presidente, seus diretores, a gente vem mantendo contatos e retomando os contatos para entender o que é que precisaria ser feito para que outros agentes financeiros pudessem participar do programa. Eu acho que seria extremamente adequado para todo o processo, inclusive para a Caixa Econômica Federal, que deixaria de estar sobrecarregado e tocar um programa sozinho. Isso não é adequado. Há 2 anos atrás, o Banco do Brasil tinha 15% do programa, e era melhor que fosse dessa forma. Ajustes precisavam ser feitos, mas, respondendo objetivamente, nós estamos em processo de negociação com outros agentes financeiros que possam operar no programa. Olá, pessoal. Estão me escutando? Sim. Secretário, eu acho que a gente já está chegando aí para o final. Exato. Eu gostaria demais de agradecer a sua pronto atendimento, a sua sempre disponibilidade para todas as demandas da CEBIC, do setor da construção, essa nova sua linha aí de cada visita que for fazer aos vários estados, reunir com as empresas locais. Acho que isso é muito importante, que a gente aprende a como que as coisas funcionam nos vários lugares. Então, eu queria lhe deixar aí para encerramento, agradecer muito, falar para todos que nos assistem. Na próxima quinta-feira, nós teremos o presidente Robson de Andrade, da CNI, e também, logo na sequência, desse secretário, de ponto a gente chega. Já estamos discutindo como é que a gente vai pedir reequilíbrio de contratos aí, né? Então, eu queria demais agradecer ao senhor e deixar à sua disposição aí as suas palavras finais. Tá bem. Eu agradeço o convite sempre, a parceria, sobretudo a parceria, né? A CEBIC nos atende prontamente sempre que é preciso. Então, a nossa ideia é estarmos mais próximos. É bastante importante. Um dos gestores que eu tive, ele dizia que é muito importante que a gente ouça com atenção e com verdade. Mas ouvir não significa dizer que nós podemos atender a todas as demandas. Nós temos que ter um olhar mais amplo e entender qual é a participação de cada um. Mas eu acho que a elaboração do programa Casa Verde e Amarelo é uma demonstração nítida de como a gente pode melhorar as ideias iniciais ouvindo os atores que vão efetivamente operá-las. Então, para nós é uma satisfação, nós estamos sempre à disposição e, obviamente, depois de uma fala tão eloquente do ministro, sobra poucas coisas para a gente falar, né? Não sei. Zé Carlos? Acho que congelou. Provavelmente de Brasil. Então tá bom. Nossa, eu agradeço muito o seu empenho, a sua dedicação. Eu acho que tem sido muito, muito bom para o programa, né? Eu acho que nós temos hoje uma tranquilidade em tocar os faixa 1, como você bem colocou, diferentemente do sufoco que passamos tempos atrás. Exatamente, não era nem pelo atraso, era pela incerteza de quando receber. Perfeito. Então, é uma questão muito importante. Que não podemos esquecer, porque, embora seja o normal, infelizmente, isso às vezes foi esquecido. É só seguir contrato, né? Isso aí. Falou, secretário, muito obrigado. Muito obrigado, obrigado. Carlos Henrique. Muito obrigado a todos que estão aqui conosco, tá? E acompanhe as transmissões da CEBIC, que nós temos sempre a honra de ter personalidades como o secretário Alfredo dos Santos, como o ministro Rogério Marinho. Um abraço a todos. Boa semana. Obrigado. Boa noite.